Lampião e seu papo de ema. O renomado escritor Nertão Macedo, em seu livro Cinco Histórias Sangrentas de Lampião, páginas 42 e 43, nos brinda com o seguinte fato sobre o Rei do Cangaço. Nem sempre perpetrava Lampião simples matanças sem sentido. O objetivo maior dos seus assaltos era o saque e a pilhagem. Lampião gostava de ouro e foi enriquecendo até que se tornou lendária a sua fortuna. Com efeito, durante a sua longa vida de crimes, ele roubou fazendas e povoados, até cidades. Levou muitos milhares de contos de réis dos velhos cofres sertanejos e moedas de ouro avaramente amealhadas por coronéis riquíssimos em suas fazendas antigas. A fama da sua riqueza atraía novos adeptos ao bando e também estimulava o desejo de perseguição no espírito dos soldados da Volante. Todos queriam botar a mão do seu famoso papo de ema. E o papo de ema nada mais era que um pé de meia que Lampião carregava consigo durante todo o tempo, costurado às vestes do seu próprio corpo. Guardadas nessa misteriosa bisaca de pano, o chefe do cangaço levava centenas de notas de 500 mil réis, que naquele tempo representava a verdadeira fortuna. As moedas roubadas ele distribuía com os companheiros, com as mulheres do bando e com os pobres que lhe faziam pedidos de esmolas no meio das estradas. Estranha generosidade a do bandido Caolho, que com uma das mãos saqueava comerciantes e com a outra distribuía favores. Lampião era antes de tudo um fascínora sertanejo, um amealhador terrível de riquezas roubadas. Conta o escrivão José de Arimateia que, além do seu transportável papo de ema, o chefe do cangaço tinha em alguma parte do interior baiano um esconderijo cheio de ouro. Nessa foto podemos ver Lampião pagando um coiteiro, utilizando, ao que tudo indica, a bolsa papo de ema, onde guardava só cédulas graúdas. Essa fotografia foi feita em 1936, por Benjamin Abraão Calil Boto, no momento em que Lampião estava pagando um coiteiro. Logicamente, para preservar a identidade do homem, a foto foi feita com ele de costas. Fica registrada mais essa curiosidade para o conhecimento dos inscritos e seguidores do nosso canal. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal Cangaçologia. E não se esqueçam de ativar o sino para receber todas as nossas notificações. Imparcialidade e compromisso com a história cangaceira.